Atenção, para tudo. Esse daqui é o Rodrigo da Extravaganza. Ele tem cara que é jovem, mas tem 10 anos no ramo, viu? Cortinas, papel de parede, gente. E tem promoção. Seguinte, vários rolos aqui para você escolher, vários álbuns. E tá com preço para arrebentar, para você aproveitar final de ano, que é bota fora. Bota fora, Felipe. Esse papel aqui, ó, papel italiano. Tô vendendo só agora nesse final de ano. Quanto? R$100 o rolo. Gente, custava 150, R$100 o rolo. É pra vender, bota fora. Agora, cortina também. Você tem várias aqui, dá pra fazer sob medida. Vem negociar com eles. Isso. Entende do assunto mesmo, gente. Atendimento personalizado. Você tá dando desconto? De 20% na parte de cortinas e persianas pra quem fechar ainda esse ano. Bom. Certo? Cortina de confecção própria, persiana sob medida, tem um acionamento manual, motorizado. Pode vir aqui que tudo você vai encontrar. Gente, já tá pensando o quê? Em dezembro, pra picar aí, fazer um bom negócio. Você sabe que janeiro é época de IPVA, IPTU, você aproveita e economiza agora, certo? Endereço aqui qual que é? Aqui é Rua Professor Ângelo Castrucci, número 246. Showroom, telefone você pode agendar, vem visitar. 2440-5310. Presta atenção, quer economizar aqui na Extravaganza? É bom demais. Vem pra cá.